Você sabe o que é escambo? Não? Então conheça agora a mais nova forma de economizar, reciclando seu lixo. O ecoescambo funciona assim: você vai precisar de garrafas PET, latinhas ou tampinhas. Em seguida, insere-se a garrafa PET no compartimento 1, as latinhas no compartimento 2 e as tampinhas no compartimento 3. Retire seu cupom promocional de descontos com valores aleatórios que variam de 0% a 100% e podem ser usados na sua próxima compra, economizando assim seu dinheiro. Com o ecoescambo, você economiza seu dinheiro e preserva a natureza, reciclando seu lixo. Viu como é fácil? Ideias assim, só com a Verde Shop. Ideias que valem a pena ver de perto.